Mas em relação ao Auxílio Brasil, ele serve como claro exemplo dessa histeria das narrativas. Durante décadas, o que se falava era que é preciso criar uma rede de proteção para os mais vulneráveis no Brasil e que só a esquerda, somente a esquerda, tem essa sabedoria, esse conceito, né? Essa preocupação, essa empatia com os mais vulneráveis, com os invisíveis, com os mais pobres. E a direita não. E a direita, chegando ao poder, vai esquecer os mais pobres e vai se preocupar apenas em distribuir o dinheiro entre os mais ricos e vai aumentar a desproporcionalidade, a diferença e tal. Aí a gente vê o Bolsonaro, nesse momento pode-se dizer pós-pandemia, né? Porque a gente está chegando no fim dela. Onde realmente aumentou a pobreza, empresas fecharam, o Brasil passou por um baque econômico muito grande. Ele levanta a bandeira e fala: não, nós vamos sim tomar ações que possam criar uma rede de proteção para os mais vulneráveis. Afinal de contas, foram decisões do Estado, e eu digo Estado aqui me referindo a governadores e prefeitos, não do presidente, e ele tentou lutar contra isso constantemente, mas foram decisões. Fora, não foi do indivíduo que não quis trabalhar, não foi a empresa que quis fechar as portas, não foram os fornecedores que quiseram aumentar o preço de seus produtos. Tudo foi uma consequência que veio lá de cima, né? Da liberdade, da chancela ditatorial que o STF deu para governadores e prefeitos e que agora os mais pobres têm que pagar o preço. Então, esse Auxílio Brasil, ele vem no momento que ele é realmente necessário. Porque governadores e prefeitos destruíram a renda dos mais pobres. E aí o que que nós vemos? Nós vemos, por incrível que pareça, a esquerda, a imprensa, batendo, atacando o presidente justamente por essa medida. Recentemente a gente testemunhou mais um desses momentos baixos do jornalismo brasileiro, quando aquela jornalista que psicografa cartas do Roberto Marinho tentou, de alguma forma, meio que usando um Dilmês, né, atacar o Auxílio Brasil, dizendo que o Auxílio Brasil está destruído. Esses R$ 400 não tem poder de compra, não vai adiantar em nada, porque as coisas subiram de preço devido à inflação. Bom, eu acredito que foi isso mais ou menos que ela estava tentando explicar, porque foi tanto rodeios e rebolando que eu acho que era mais ou menos isso o que ela tentou explicar. Mas o que você percebia ali era uma necessidade visceral de atacar o presidente, de atacar o governo, mesmo que para isso ela tivesse que ir contra algo que ela defendeu ao longo de toda a sua existência. E viralizou, inclusive, né? Foi uma coisa que ficou pior que a Dilma. A gente disse que nesse momento ela conseguiu superar a Dilma. A gente vê o Alexandre Frota, 2 meses atrás, dizendo que o auxílio não pode parar, que tem que continuar, tem que ser mantido, porque os pobres precisam. Aí, quando ele fala que vai ficar por mais um ano, aí um post dizendo: olha que absurdo, dando auxílio sem se preocupar com o teto fiscal, vai acabar com o Brasil, vai aumentar a pobreza. Essas pessoas precisam se decidir. É, não pode ser assim. Você não pode, num dia, apoiar a continuidade de um auxílio e aí, quando o auxílio é dado a continuidade, ser contra ele, porque quem decidiu foi o presidente. É, desse jeito fica na cara. Eles têm que se esforçar pelo menos um pouco para esconder esse ódio, essa coisa visceral, destrutiva, né? Contra o governo, não só contra o governo, contra os apoiadores do governo, contra as pessoas de direita, né? E contra qualquer ação que possa sim ajudar o presidente a se tornar mais popular com a parcela da população mais vulnerável. São narrativas em cima de narrativas, e a gente está nessa luta. Essa é uma das trincheiras principais que eu acho que a gente atua, né? Pelo menos os comunicadores, é o tempo inteiro desconstruindo narrativas. Não sobra nem tempo, muitas vezes, para mostrar o que o governo tem feito. Quem começou a mencionar algumas das ações que o governo fez desde o início, né? 1º de janeiro de 2019. Tem as mais recentes agora também. Como nos últimos 10 anos, o maior crescimento na construção, eles tentam esconder, falando que o Bolsonaro é culpado pela pobreza e fome, o Brasil voltou à fome, é muita hipocrisia. O próprio FMI elogiou por 2 vezes o governo pela forma como ele lidou na manutenção dos empregos e das empresas e da economia no Brasil. Então, no crescimento do PIB, que foi assim surreal em comparação com outros países, países que tinham reservas maiores do que a nossa, países de primeiro mundo, e é o tempo inteiro narrativas. A gente não sabe mais por onde lutar contra elas. E aí vem a minha preocupação: os canais que nós podemos usar, o conduíte para poder divulgar a verdade, está sendo aos poucos arrancados de nós.
Porque eles estão percebendo que essas narrativas não estão colando, pelo menos com a população mais esclarecida do Brasil.